Galerinha, se você conseguir deixar o like em 3 segundos e digitar hashtag uva nos comentários, você vai poder ganhar o próximo sorteio do Desenhando Inscrito. Então, deixa o like! Então, pessoal, estou aqui depois de pouco tempo porque vocês conseguiram bater a meta que eu falei no vídeo anterior de ajudar o canal do ganhador a chegar a 1.500 inscritos. Vocês foram muito rápidos e chegaram rapidinho a 1.500 inscritos. Então, a gente está aqui para fazer o Desenhando Inscritos, o próximo ganhador. Se você não ganhar esse Desenhando Inscritos, fique tranquilo que ainda vai ter mais. Então, enquanto vocês estiverem gostando, eu vou estar fazendo. Então, fique tranquilo que você um dia vai ganhar. Se você ir participando, se você ir sempre comentando lá no as palavras que eu peço, né, as palavras secretas, você uma hora vai ganhar. Então, não fique muito triste, não. Então, vamos lá mostrar aqui o ganhador desse sorteio. Então, tomara que seja você. Então, boa sorte ao ganhador. Eu vou clicar aqui e vai sair o ganhador do Desenhando Inscritos Parte 3. Então, é um, é dois, é três e... Ai, ai, ai. O Guito! Pera! Não! O Guito foi o último ganhador! Não, ele já ganhou! Vamos de novo! Nossa, o Guito tem muita sorte! Caramba! Vamos ver! De novo! Pera! Vamos ver! Aqui e pronto! Saiu! Não, ele não comentou hashtag morango! Ele comentou: me desenha, só os seus inscritos. Não, não, você não comentou hashtag morango. Eu queria muito de desenhar, mas infelizmente MC J Thiago não dá. E aqui, o Wellington Luiz de Almeida comentou hashtag, comentou morango, mas tanto faz, hashtag ou morango. Então, vamos ver no canal dele se ele tem uma foto de perfil com a skin do Minecraft dele, porque essa era uma das regras e vai ser ainda a regra para o próximo sorteio. Então, deixa a sua skin se você quiser participar na foto de perfil. E vamos ver aqui, não tem a skin dele. Vamos procurar um vídeo aqui dele, porque pode ser que tenha skin. Nossa, o vídeo dele, ele nem tem vídeo de Minecraft. Eu não sei a skin dele. Então, galera, infelizmente, Wellington Luiz, você, parabéns, você pelo menos conseguiu ganhar. Só que infelizmente eu não vou poder estar fazendo porque você não tem a skin sua. Então, eu não posso adivinhar a sua skin. Então, vamos pro próximo. Vamos ver. E o WixGamer098 ganhou também. Comentou morango, tá certinho. Vamos ver o canal dele. Vamos ver se ele tem a foto de perfil com a skin dele de Minecraft. Vamos ver. Tem! Tem! E o canal dele tem sim a skin de Minecraft dele. E é bem legal, por sinal. Então, parabéns. Eu vou se inscrever no canal seu. E vamos ver. Galerinha, é o seguinte: a meta para esse canal é de 100 inscritos. Então, se o WixGamer ganhar, conseguir 100 inscritos, eu vou lançar o próximo sorteio. Então, o canal dele vai estar aí na descrição. Você se inscreve agora para ter o próximo sorteio. Então, se você não ganhou, se você infelizmente não é o WixGamer, já vai se inscrevendo no canal do Wix para conseguir bater essa meta e eu já lançar o próximo sorteio para vocês conseguirem participar. Então, vamos lá começar a desenhar o WixGamer. Vou pegar aqui, eu vou tirar uma print da skin dele. Vamos tirar uma print aqui da foto de perfil dele. Eu vou colar aqui. Caramba, tá. Eita, tá pequenininho, mas vamos aumentar aqui. E vamos pegar outra também, que é da banner dele. Que tá maior e vai ter mais resolução, vai ser mais fácil de entender. E tá aqui também. E agora temos as duas. E galerinha, eu já fiz antes desse de escolher o ganhador, eu já fiz um rascunho aqui. Não tava tão bonito, mas o nome já diz, é um rascunho. Então, eu vou pegar e vou fazer outro rascunho por cima pra ser a skin do ganhador. Então, eu vou começar aqui e vou acelerar o vídeo. Fui!
Beleza, galerinha, acabei de fazer aqui o rascunho e ficou bem legalzinho. Agora vamos finalizar com a tinta preta por cima. Então, vamos lá. Pessoal, então terminamos aqui de fazer o contorno do desenho e agora só falta pintar, então vamos lá! Galerinha, eu acabei de terminar de fazer a pintura do personagem. Espero que vocês tenham gostado dessa pintura. E agora vamos fazer esse fundo. Eu não sei como fazer, mas eu vou ver aqui o que, que eu posso fazer nesse fundo. Galera, esse foi o desenho do Desenhando Inscritos parte 3, então parabéns ao vencedor que foi o Wix. E galerinha, não se esqueça de inscrever no canal dele pra gente conseguir bater a meta e conseguir fazer o Desenhando Inscrito parte 2. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado, boa sorte ao próximo ganhador e fui!